Bom dia, pesada! Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba e hoje vamos falar uma dúvida que eu também tinha e agora eu não tenho mais. É a seguinte: eu posso dirigir em mais de um aplicativo com o mesmo carro? E a resposta é bem fácil. A resposta é sim! Um app não tem nada a ver com o outro. Atualmente eu estou cadastrado na Uber, foi a primeira que eu me cadastrei, e uma semana depois eu me cadastrei na 99 Pop. Nas duas eu cadastrei com o meu Jack J3, o meu carro é aceito tanto na Uber quanto na Pop, então eu tenho cadastro nas duas. Então é possível sim, com o mesmo carro você pode dirigir na 99 Pop, na Uber, e se seu carro atender os padrões do Cabify, eu digo mais, você pode dirigir na 99 Pop, na Uber e na Cabify. Esses são os aplicativos que a gente tem aqui em Curitiba atuando hoje. Eu sei que em São Paulo tem mais aplicativos, mas é assim, você não é exclusivo contratado de um aplicativo. O que acontece é quando você estiver online em um, você não pode estar online no outro. Um aplicativo chamou, fica offline no outro e vai trabalhar. Então é possível sim, com o mesmo carro, o mesmo motorista, ter o cadastro nos dois aplicativos. Beleza, pesada? Tudo de bom para vocês, valeu!